Por que eu tô de fã se eu não vou reagir a nenhum vídeo? Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro? E aí, galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10. Eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo eu trago pra vocês um vídeo reagindo a comentários dos inscritos. Então vamos lá, deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, estamos aqui na aba dos comentários, né? Vamos ler alguns comentários interessantes e comentar aqui com vocês. E o filme do Ben 10 Reboot? Sei não, cara, quarentena. Sim, mulher, que ele quer que tenha uma continuação do Ben 10 Omniverse, né? Se você não viu, deixa aí no card. É o vídeo se Ben 10 pode voltar, rebootar em força, tem muita coisa que eu falei nesse vídeo. Beleza, velho. Mil possibilidades em 950 delas, o Ben perde. Caraca, mano, você defende muito o Goku, viu? Ou será que não? Tomara que o Ben 10 clássico volte. O reboot é uma gosta, cara. Sou uma criança, tá? Então você precisa aprender a escrever. Vamos aqui para uma teoria. Uma teoria que eu pensei quando os Omnikicks foram revelados e a explicação de onde vem a função dos Omnihancers, provavelmente pela atualização que o Ultra T causou no Omnitrix, acabou desbloqueando os Omnikicks de maneira incompleta, que acabou sendo combinado com o DNA de Shock Rock por alguns bugs causados pelo Glitch, ter substituído o DNA do Ultra T pelo Shock Rock. Cara, assim, a atualização dos Omnikicks foi criada através daquela chave, entendeu? Mas não foi dito nada que tenha a ver com Glitch, essas coisas. Mano, acho que não tem nada a ver não, tá ligado? É só uma atualização mesmo ali que o Azimuth. É que é meio estranho, né? Pensar que o Azimuth deu ao Ben uma chave pra luta, sendo que o Azimuth no clássico, né? Na continuidade clássica, ele criou o Omnitrix pra ser o quê? Uma ferramenta de paz, né? Então é meio estranho pensar que ele criou uma ferramenta pra luta, né? Mas é um reboot, né? É, tá bom. Bom, agora eu vou marcar para os retidos para análise. Vamos ver o que, é que a galera xinga de mim, né? Olha só, é um carinha conhecido, né? 0055. Meu Deus, rever vídeo do Daniel é uma. Obrigado, cara, obrigado. Você acabou de ir pro limbo, tchau! Olha só, galera, o mesmo cara. 528. Ué, mas o chama é feito de plasma. Já falou? Daniel, não. Você que falou. Por quê? Porque o Chama, ele não é feito de plasma. Se você viu isso no desenho na Wiki, você é um cego. Ou seja, vamos pro limbo, tchau! Agora vamos para os possíveis spams do meu canal. Vamos lá, galera. Vou encerrar esse vídeo com chave de ouro. Na opinião, Goku vence. Mano, o cara comenta, Goku venceu, beleza, e nem dá um argumento. E aí o Itachi ainda, tá? Não, esse Itachi tem nada de mito, não. Não. Ele vai pro lixo. Você entendeu, velho? Vamos ver isso. Cara, esses vídeos são muito bons. Faz mais, por favor. O que tu tá olhando aqui? Eu tô olhando um cara que vai ser removido. Tchau! Esse meu canal tem tanto idiotice, né? Acho que é por causa desse que tentaram hackear um dia desse. Um assunto muito polêmico. Então é isso, né, galera? Esse foi um vídeo só pra descontrair mesmo, por causa que hoje eu não tava planejando postar esses vídeos, por causa que eu tô trabalhando num projeto que vai demorar um pouco. Só vai sair semana que vem. Então, foi só pra não quebrar a rotina, né? Porque você sabe que meu canal tem que seguir uma rotina e tal. Também só pra vocês descontraírem um pouco, porque tá tendo muita informação séria, essas coisas no meu canal, né? Então, mesmo que eu boto os memes, né? Mas eu nunca faço um vídeo totalmente só de humor, né? Então, tá aí pra vocês. Então, deixa aquele like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Falou e tchau!